Você pode ter bruxismo do sono e nem perceber. E é importante entender que nem sempre o bruxismo em si é um problema. O bruxismo do sono ele é uma atividade parafuncional dos músculos da mastigação que acontece durante a noite. E muitas vezes ele pode ser um sinalizador de outras situações que podem ser até mais relevantes do que a própria atividade muscular. Por exemplo, ele pode estar associado à apneia obstrutiva do sono ou até mesmo ao refluxo gastroesofágico, que são condições aí que precisam ser investigadas, né, e quando diagnosticadas devem ser tratadas. Então essas condições, elas são consideradas aí fatores secundários do bruxismo do sono. Além disso, também é importante observar se existem sinais associados a essa atividade muscular. Então aí, o primeiro sinal, acordar com dor de cabeça, com sensação de pressão, né, nessa região da mandíbula, né, isso pode indicar aí uma sobrecarga muscular durante o sono. O segundo sinal, dentes sensíveis, né, ou com desgaste presente, esse contato repetitivo que muitas vezes ocorre, né, no bruxismo, em alguns casos leva a alterações no esmalte dentário. E um terceiro sinal, dor, né, no pescoço, na região do ouvido ao acordar, principalmente, e isso pode estar relacionado à tensão da musculatura da face, né? Então, quando o bruxismo é identificado, seja por esses sinais ou por alguém que observa, né, durante o seu sono, vale a pena investigar se existe, inclusive, algum fator secundário associado, né? Muitas vezes, aí, esses fatores merecem mais atenção do que o próprio bruxismo em si. E, além disso, entender o contexto é fundamental, né, para conduzir o manejo desses sinais que podem se agravar quando não são acompanhados de forma adequada.